É assim que eu vou começar esse vídeo de hoje. Meu irmão Lucinho aqui. E aí, gente, beleza? As ONTES R310. Rapaz, fi! E aí, Lucinho, o que você achou, cara? A moto é linda, velho. Linda, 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 linda. Tem aquela tecnologia embarcada legal. Mas, cara, e aí, tua percepção? Você que tem muito costume, você que tá há mais de... quantos anos? 20 anos já? 19. Quase 20 anos aí, no mercado de motos. O que você achou dessa moto, dessa proposta? De moto eu tô aqui na loja, mercado de moto já tem tempinho. Então, só de moto eu tenho 40 anos. No mercado de moto você já tem 40 anos, então... Deixa eu só desligar aqui. É aqui? Rapaz, você vê que eu tô todo... Ela tem um jeito diferente de ligar, né, Lucinho? É, ela vem com um sistema muito parecido com o da Suzuki, você tem que apertar a embreagem, né, para dar a partida da motocicleta. Mas ela tem uma trava, né? Sendo que... Tem aquela travinha quando você desliga. Vamos lá. Eu tô com o controle aqui, o controle não, a chave dela. Pulseira, né? Não, na verdade eu não botei a pulseira, que ali é... Ah, entendi. Então você tá com um tipo chave mesmo. Eu tô com tipo chaveirozinho, que você pode botar aqui a argola e botar um chaveirinho legal, tal, decente. Ou usar a pulseirinha, tá? Sim. Emborrachada. Aqui a gente vai... Eu vou lhe mostrar o seguinte. Quando ela tá ligada, você quer desligar para travar o guidão, você vai apertar na chave de trava. Sim. Ela vai desligar... E ela dá o clique, dá o travando. E avisa que tá travando. Ou seja, travou o guidão. Tá certo? Uhum. Vamos destravar ela, ligar ela de novo. Um, dois. Ela já acionou ali. Tá certo? Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou me afastar da moto e ela vai desligar sem travar o guidão. Tá. É um sistema que a gente tem, que ela tem também, justamente para ajudar, se você tiver num lugar como esse, a loja, para não deixar o guidão travado o tempo todo. Sim. Você manobra. E ela não tá nem na posição travada, né? Vamos lá. Se você quiser, pode botar até na posição de travar aí. Pode botar. Tá, posso virar o guidão? Pode virar o guidão. Aí, ó. Ele tá nessa distância aqui, ó. Aí, ó. Eu saio do raio de ação. Legal, eu saio do raio, cara, de ação de 6 metros. Que e ela desliga, certo? Só que ela não trava o guidão. Ah, entendi. Entendeu? Por exemplo, eu tô aqui dentro da loja, eu não quero que a moto fique travada, porque eu tenho que mostrar pros clientes para não ficar empurrando e ligando a moto toda hora. Não, cara, não sabia disso não. É. Tá, gente, peraí, calma, que eu vou perguntar pro Lucinho o que ele achou, mas ele tá aproveitando aqui para me mostrar. Ó, vamos lá, ligar ela de novo. Ó, eu tenho um acionamento, caso... Você tá empolgado que eu tô ligado. É, eu tô doido pra andar na moto. É, caso, por exemplo, ela não ligue... o sensor, a bateria esteja fraca, daqui do sensorzinho. Ah, tem outra forma de ligar, certo? Né? A gente tem a forma de ligar, que é aqui embaixo, eu vou lhe mostrar, que até eu deixei aberto justamente para mostrar. Aqui embaixo você pode dar carga na bateria, caso a bateria da moto esteja fraca, como... Deixa eu ver se eu consigo ligar aqui, peraí, tem uma luz aqui, pronto. Como se fosse um celular, tá? Ela vem com um carregador, que é tomada comum. Sim. Tá? Se caso sua bateria da moto... tiver com carga baixa, sim, você pode botar aqui, conectar numa tomada comum e ela vai dar carga na bateria. Ah. Vai ter uma iluminação no próprio carregador, que vai informar quando está carregado ou não. E aqui tem esse sistema que a gente aperta aqui em cima e coloca o sensor, se estiver com a bateria daqui do sensor descarregada, nesse localzinho aqui, e você vai ligar a moto. Tá vendo? Ah, legal. Então, não, mesmo que o sensor esteja sem bateria... Mesmo que esse sensor aqui da mão esteja sem bateria, você vai com o sensor embaixo e ela vai acionar a moto. Legal. Tá certo, gente? Legal. Aqui a gente tem a mudança do painel, o design do painel, tá? Que a gente chama de interface. Vai para um, né, street. TFT, painel TFT, galera. É outra coisa. Certo? Aqui você pode mudar aí de novo para o simples... Você modifica. Aqui você vai pro casual. Uhum. E o race.
Eu achei que é legal, né? O Racer é melhor, eu também achei. O Racer é legal. Mas tem todas ou só nesse modelo? Cada modelo tem uma cara diferente? Todos os modelos vão ter essa mudança de... Entendi. Mas eu não sei se os das outras duas que vão chegar, se são iguais o desenho. Podem ter desenhos diferentes para cada modelo, né? Pode ter desenho diferente. Aqui você vai abrir o tampa do combustível, né? Vamos de novo, só que eu não mostrei. No próprio painel, aqui. Tá. Fuel. Tá. Isso só funciona com a moto ligada, tá? Ligada, a bateria é ligada, né? Isso, ativada, mas sem estar funcionando... Se ela tiver desligada, ela não vai abrir. Tá. Vai travar automaticamente. Ela tiver com o motor ligado, ela vai abrir? Não. Não abre? Não abre. Tá. Tá? Então aqui você vai abrir o banco. Ele vai acionar, vai dar um cliquezinho. Você vê que todo o acionamento é elétrico. Aqui a bateria, né? De lítio, né? É o mesmo sistema da bateria de celular. E aí a galera tá falando, ah, vai ter que recarregar. Galera, é o seguinte, não. É quando você parar a moto por muito tempo. Exatamente. Caso ocorra... Descarregue. Que ela descarregue. É. Caso ocorra que ela descarregue. E ela já vem com o carregador, né? Exatamente. Legal. Exatamente. Certo? Aqui você vai mudar o mesmo sistema eco de economia para o sistema esporte. Ela vai ter uma mudança. Ah, então ela tem modos de pilotagem, né? Modo de pilotagem dela, na verdade, você vai dar uma esportividade maior. É, na realidade, gente, o modo de pilotagem é a potência do motor, modo de potência do motor, né? Na verdade, ela tem 35.5 HP, né? Então, você com o sistema esportivo, você vai ter uma moto mais arisca. Sim. Uma moto um pouco mais forte, mais arisca. No sistema eco, você faz a mudança... É focado na economia, né? Focado na economia. Ela vai diminuir um pouquinho de desempenho de... velocidade final, ou de, vamos dizer assim, da moto ser um pouco mais arisca, ela vai ficar um pouco mais na mão. Sim. Então, uma outra coisa que me chamou bastante atenção foi o peso da motocicleta. Certo? O peso dela. É que uma moto achou? Muito leve. É uma moto para uma 300 cilindrada, o peso... E o tamanho dela, cara. É. Ela tem porte de moto de média alta. É verdade. Outra coisa que me chamou bastante atenção... A altura dela, da parte baixa dela, no caso do bojo, do silencioso, para o solo. Então você tem uma altura média muito boa. Principalmente no nosso piso aqui, que é bastante irregular. Entendeu? Não é uma moto street baixa. Que vai raspar no quebra-mola. Quebra-mola, alguma coisa. Que sim, é. Boa. Lucinho, eu tô curtindo demais você fazer o seu review. Sabe por quê, cara? Você é um cara que curte moto. Eu gosto. Você é um cara que tem experiência pra caramba. Você não é aquele vendedor que fica falando balela. E eu tô. Eu tô dando corda, velho. Esse escapamento duplo, pô, que funciona, apesar da moto ser monocilindro, é um escapamento que funciona as duas saídas dele. Inclusive, você pode botar a mão aqui. Não queima, é verdade. Olha. Acabei de esquentar a moto. É, não queima, tá, gente? É um material realmente que reveste aqui, que não queima. Não queima mesmo. Evita exatamente esse problema. Essa balança com esse material desenho, nobre da balança. A balança com esse desenho, com esse detalhe. O escapamento. Tem gente que fala, frescura, esse negócio de material nobre. Tá bom, compara aí com a da concorrência com o mesmo preço. Exatamente. E vê se tem esse acabamento. Esse detalhezinho do spoilerzinho, né? Essa aba de captação, na verdade. Ela já apitou. Ela aí tá apitando, né? É. Aqui, na verdade, ela tá até me avisando aqui que eu tô próximo a ela aqui. Ela só dá esse acionamento na uma distância de 6 metros. Mas ela já tá me avisando aqui que eu tenho que dar uma carga na bateria. Porque essa moto eu tô testando ela desde o começo da semana passada. Sim. Entendeu? Então eu já vou dar uma carguinha na bateria porque eu vou entregar essa moto amanhã. Tá? Legal, Lucinho. Agora, eu gostei muito também da captação. Da entrada de ar dela, apesar de ser uma moto refrigerada. Sim, você vê, cara, mas ela ajuda, 310, né? Cara, ela ajuda na refrigeração porque ela capta o vento para cima do E refrigeração a água, tá, gente? Refrigeração a água. Então ela capta o vento para cima justamente do radiador. Suspensão invertida com um tamanho de curso bom pra gente, pra nosso piso, como diz, piso da gente. Sim. É bastante acidentado, então o curso dela, você vê que é um curso que... realmente diferenciado, ele é maior. Cara, não é? Vamos lá. Mono amortecimento na traseira, tá? Desculpa passar na frente aí, mas com regulagem de pressão da mola também. Que é difícil de achar nessa categoria. Nessa categoria, né? É bem difícil, a não ser que seja uma moto trail, que geralmente... Difícil mesmo de achar, tá? É. Nessa categoria, por exemplo, vamos lá, é isso que eu quero falar. É. CB300F da Honda, que eu acho excelente. Os caras estão vendendo já esse preço que vocês estão vendendo. Exato. Quanto foi que você vendeu essa? Essa eu vendi por R$ 28.990.
Os caras estão pedindo 30, dependendo da região. A XRE numa moto, é até mais cara, se não me engano. Numa moto, é. XRE é 37. Essa moto tem 34 cavalos e... 34 cavalos e meio? Aqui 35 e meio. 35 e meio, desculpa. Isso. Essa moto tem 35 cavalos e meio, sendo que a CB300F tem 24 cavalos e meio. Exato. Os caras estão pedindo o preço disso. Cara, os caras estão pedindo o mesmo preço dessa moto, velho. E aí vai ter suspensão invertida, painel TFT, suspensão traseira com regulagem. Cara, não vai ter. Então, assim, a Zontz, ela realmente chegou com a proposta de moto arrebatadora. Detalhe que eu vou perguntar para você. Você está vendo algum parafuso na motocicleta aí? É, tudo... Você está bem detalhado, os parafusos estão... Parafuso não aparecem. É certo? Deletado o parafuso, é, exatamente, gente. Não aparece. Você vai ver parafuso na parte interna da motocicleta. Você não vê. E é provavelmente tudo por pressão, né? Deve ser para destacar essas caixas, um spoilerzinho de detalhe que ajuda na aerodinâmica, ajuda na proteção também frontal do motor da motocicleta, né? Cara, ficou lindo, acabamento. ABS nas duas, independente. Olha isso aqui, uma coisa que também me impressionou quando eu tava lá no lançamento é o acabamento dos retrovisores, a haste, essa parte do guidão. Até mesmo o composto. Os controles, velho. Os controles dela, gente, que eles também botaram. É tudo retroiluminado, liga aí, Luciano, pra gente ver. Os controles retroiluminados. O que é retroiluminado, gente? Tem um backlight. Tem uma luz que vocês veem. Ó, ligou. Olha que show o painel, ó. Olha que legal a introdução da moto. E aí você tem... Eu vou ligar aqui porque, na verdade, vou dar a carga da bateria nela. E aí você tem os painéis retroiluminados. Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é um backlight. Tudo isso aqui é um acabamento diferenciado que a gente não tem no mercado. Não tem, velho. Não tem, não. Ela pisca alerta, que ela vem com pisca alerta também, que muita maioria das motocicletas não tá vindo. Deixa eu mostrar aqui pra galera. Bota a pisca. Aí, galera. E ainda tem esse para-barro, né, que é diferentão. É. Aí, galera. Com iluminação, né, da placa, que é obrigatório. LED, né? Full LED, né? Full LED. Todo LED. Todo LED. Todo LED. Olha isso aqui, galera. Você tá doido, Joca. Parabéns, viu, Joca. Você brocou, viu, mandou bem, Joca. Outra coisa, ela marca como as outras motos, odômetro parcial, odômetro total, range, que seria quanto falta de quilometragem para terminar, para você rodar ainda com o combustível que tem no tanque. É, deixa eu fazer a modificação aqui. Você vai ter... Aqui você pode mudar de quilômetros por hora para, no caso aí, milhas por hora, né? Você vai fazer a mudança. Sim. Língua, ela só vem em inglês e chinês, eu acredito que ninguém queira fazer outro. O Bluetooth, que você pode acoplar ela. Conectar o celular, né? Você pode conectar o celular com mais rapidez, sim, tá? Aí você vai verificar se você for Android ou se for a Apple também. Sim. Aí é diferenciado. Aqui, isso aqui que você vai diferenciar o Apple... Ou o Android. Android. Legal, cara. E já é só apontar, né? Exato, já tem o QR Code. Exatamente. Cara, que legal, viu? Okay. Que legal, Luciano. Que oba. Ô, filho, me deixa. Ainda tô me mordendo, viu, gente? Peço desculpas. Quem sabe aqui faz ao vivo, Luciano. Aqui vai a pressurização do pneu, que já tá em PSI, né? Cadastrado. Legal. O frontal, o traseiro, tá? E... vai aparecer no painel também. Aqui são as informações, se ela verificar que tem algum defeito, algum mau funcionamento, ela vai aparecer e vai aparecer um código. Sim. Tá? E aí a gente faz a verificação aqui. Tudo aqui, ó, gente, ele tá controlando tudo aqui, ó. É. Todo o controle ele tá fazendo aqui. Aqui a gente vai fazer, aqui aparece o PSI do pneu, tá? Calibragem dos pneus, sim. E ele tem sensores nos pneus, na ponta do pito, então ela vai informar a calibragem sempre do pneu aqui, parece que já tá no momento. Cara, que moto bem acabada, né, cara? Eu confesso que quando eu a vi a primeira vez, eu fiquei preocupado com isso aqui, mas, gente, desencanei, tá? Desencanei. Quando eu rodei lá, eu rodei com a V, eu não rodei com a R. Você chegou a ver a V? Eu vi você saindo com a V lá. Mas aqui vocês receberam a V? Não, ainda? A V vai ser por último, vai ser no final de maio. Caramba, cara, que legal. Ó, vem cá, só pra gente fechar. O que você achou dessa moto? Fala do seu. Ó, sinceramente, seu ainda não andei com a motocicleta. Ainda a gente não teve test drive, tá?
Então, ainda não andei com ela. Eu gostei muito, como eu falei, do peso dela, que é, bem, é leve, é uma moto leve para 300 cilindradas. Sim. O curso da bengala invertida, certo? O design dela fora de série é uma... Eletrônica embarcada, né? A eletrônica embarcada também, para uma 300 cilindradas, coisa que a gente só vê em moto grande. Pois é, entendeu? 35 cavalos. Poucas motos no Brasil têm a tecnologia que ela tem. É só um pequeno detalhe que você chama atenção, você dizer que tem um sensor do PSI dos pneus. Então já é uma coisa que é... A gente só vê isso em moto de maior valor agregado, né? Alta performance, valores altíssimos na motocicleta. É. Nem nossas motos, a da Suzuki de alta performance, nem de alta cilindrada, tem sim esse sensor. Muita gente vai achar bom, muita gente vai achar ruim. Isso é normal, certo? Isso é... Cara, eu acho bom, eu gosto, é comodidade. O que chama a nossa atenção é comodidade. Tá ali no painelzinho, fácil de leitura. É. E outra, tem gente que não vai gostar do design da moto, tem gente que vai adorar o design da moto. Todas as pessoas que viram essa motocicleta aqui, todas as pessoas gostaram. Entendeu? Cara, é linda, gente. Por isso que eu falei para a maioria de vocês, e muitos me confirmaram, a moto na foto, ela não é bela. Ela, pessoalmente, ela é linda. Pô, esse design do escapamento dela é coisa de outro mundo. Gente. Ela é linda. Boa. Então, convido, já vi aqui na Guimarães, para ver pessoalmente. Em breve teremos a T, a V. Estou com a previsão de entrega pela transportadora dia 20 a T e no final do mês a V. Estarei aqui para a gente fazer os vídeos. Certeza. Estarei aqui. Mas, Lucinho, preço, vamos lá. Preço, a gente sabe preço que vendeu, dela, vendeu já tudo. Eu queria estar com 30 motos dessa na casa. Né? Pois é. Eu tinha vendido as 30. Caramba. Tanto dela que da T. A T nacionalmente. Você vendeu essa por 28. 28,990. Todas as 29, R's, tá, 29. As três R's que vieram para cá, são duas pretas e uma preta com azul, que é essa, todas as três foram vendidas por esse valor, 28,990. 29 mil. E já com frete de fábrica. E a T já tá vendida também, tudo vendido. Todas, né? Vendidas. A T foi campeã de venda no Brasil, né? Nacional. É, a moto nem recebeu, parou aqui e já vendeu. Eu não recebi nem a moto, já tá vendida. Então, no dia que eu estava lá no lançamento, vocês já estavam vendendo? Já tinha sido liberada a pré-venda, então a gente já fez as três unidades que nós já sabemos. Infelizmente foram só três. E quem quer comprar vai ter, porque estão falando, só vai ter agora em 2014. Não, galera, não. Mentira, galera. A gente vai vir esse ano, certo? A gente só está aguardando a fábrica passar uma definição exata para a gente. A priori, essa moto, mais ou menos, lá para o final de agosto para setembro, a gente já deve ter os três modelos aqui na loja. Pois é. Disponível. Linda, linda, linda. Forma de pagamento, Lucinho? No momento, a gente não está tendo consórcio, justamente, imagino eu, que seja pela quantidade de motos que chegou, não ia dar conta do consórcio. Uhum. Então, o consórcio, por enquanto, ainda não entrou em vigor. A gente está trabalhando com financiamento bancário, cartão de crédito em até 18 vezes com juros da máquina, cartão de crédito crediário do próprio cartão, tá? E aí a pessoa tem que vir aqui para fazer. Que vale a pena, que tem taxa de juros baixa, né? É. E no caso aí, à vista. À vista ainda estamos sem desconto, porque ainda não tem promoção. Mas a promoção que a gente tem é o valor de uma motocicleta nesse porte, nessa categoria, com essa tecnologia e com esse design. Cara, nesse valor. Nesse preço tá bom. Vocês estão fazendo um preço até interessante, tá? Comparado ao Nordeste. Eu tinha sentado com dona Cíntia. Ah, falamos preço, com o Cato, conversamos com o Cato lá da Suzuki. Sim, beijão, Cato. E ele até perguntou pra gente, nessa reuniãozinha que a gente fez, qual seria um preço ideal pra gente. Eu falei pra ele, Cato, é o seguinte, eu como vendedor e como consumidor, eu peço a vocês que não passem dos 30 mil no início, porque exato. Nós nem estamos início, divulgando uma marca nova. Vamos lá, você é sincero. Nem no início e nem depois. Porque a gente quer vender. Você quer vender. Eu quero botar essa moto no mercado para ser campeão de venda. Vamos vender, JTZ. Joca, um beijo para você. Parabéns. Você sabe que eu te admiro, velho. Eu aperto sua barriguinha. Mas, velho, você tá com produto para você vender, bater as 10 mil unidades do PPB tranquilamente. Você pode trazer 10 mil motos, você vai vender tudo. Mas não aumenta o preço do segundo lote, Joca. Faz isso não. Pra por favor, pelo menos manter a gente até terminar esse ano, né? Nem isso. Mantenha pra gente bater, pra gente dar cacete na Honda. Vamos lá, Joca. Bora, vamos lá. Eu tô do lado. Pra gente dar cacete na Honda, eu tô contigo, Joca. Você sabe disso. Se depender do vendedor Guimarães Motos. Pois é, cara. A gente vende 10 mil motos, o Brasil inteiro vai comprar essa moto. Então não aumenta o preço não, Joca. Eu acho essa moto espetacular. E eu vou estar lá em Jundiaí. Eu vou apertar a barriguinha do Joca. A moto que vem com o pneu aro 17 com pneu 150. Cara, uma 300 cilindrada. Maravilhoso. Eu gostaria muito de ter pilotado ela
já, de início aqui, para dar uma, opinião. Vou te dar a minha sensação, tá? Eu pilotei a V, e cara, ela tem um torque muito bom para cidade, então ela tem potência para você ir para a rodovia e botar uma velocidade de 110, 120, tranquilamente, tá? Essa motocicleta tá indo para Catu. Então, amanhã. Então, você aí que comprou essa moto, parabéns pela aquisição. Todo mundo que comprou já as motos, parabéns aqui. Nosso amigo Antônio. Valeu, Antônio, parabéns. Sua barquinha, Antônio, vem buscar amanhã que tá pronta. Viu? Caramba, e aí é o seguinte, mansa pra dentro da cidade, econômica, torque legal. Você tem um módulo de pilotagem econômico e esporte. O esporte você pode usar na via, na rodovia, no caso. Pois é. E aqui o econômico você pode usar. Uma moto de uso misto. O que, que eu tô querendo propor pro pessoal da JTZ, que eu sei que Joca vai estar me assistindo. Beijo, Joca. Beijo, Nakamura, sua linda. Eu tô propondo pro pessoal da JTZ para eu ter uma moto dessa para viajar de Salvador a Jundiaí e de Jundiaí a Salvador. Eu quero fazer 4 mil quilômetros com essa moto, cara, e de volta. Vai fazer tranquilo, com conforto. E é isso, cara. Eu quero fazer isso para mostrar para as pessoas que dá para viajar. Pronto. Entendeu? E eu quero fazer com a T. É. A T seria muito importante, porque é uma crossover. E uma moto que você vai ter o mercado do pessoal que não tem aquele poder aquisitivo mais alto para comprar uma Bistrom, por exemplo. Mas tem uma cara, moto que você pode botar na rodovia. Brasileiro tá sem dinheiro, filho. Aí você comprar uma T, tá quanto? Quanto é que você vendeu a T? R$29.990. 30 mil reais. Se mantiver esse preço aí, é lindo. 30 mil reais a gente vende às 10 mil. Joca, a gente vende às 10 mil. E aí eu vou pedir para você que tá me assistindo, deixa aí nos comentários se você quer que tio Chico rode com a T, viajando aí pelas estradas do Brasil, fazendo aí viagem de Salvador a Jundiaí, indo lá abraçar o Joca, o pessoal da JTZ, indo e voltando, fazendo aí 2, 4 mil quilômetros com a T310. Ah, deixa eu fazer uma ressalva, agora não é a ver com a motocicleta, e sim com os valores da Suzuki do Brasil. Gente, eu peço a vocês que estão procurando sempre tudo na internet, tenham o máximo de cuidado possível com sites falsos. Ontem entrou em contato comigo um cliente, me mandou a foto do site, não era o site original da fábrica, era uma montagem do site, certo? Com um preço absurdamente diferente, abaixo, muito abaixo do que nós estamos praticando, de uma motocicleta que inclusive foi a NK150. Então peço a vocês para terem muito cuidado, liguem para a concessionária do seu estado, certo? Uma concessionária oficial da Suzuki do Brasil, certo? Porque um rapaz me passou, ficou até chateado comigo, porque disse que não era o preço, que era um site falso, e ele achou que a gente estava botando um preço no site um e vendendo por outro, e não é real isso, entendeu? O site de fábrica, certo? Você confere com o seu concessionário da sua região, tá certo, gente? Porque está tendo muito fake, e o pessoal tá caindo, tá depositando dinheiro na conta, caramba, de outras pessoas e vai perder o dinheiro. Suzuki porque não vende direto pro público, gente. E, não e vende. Não adianta reclamar porque não vai ganhar a causa caso entre em processo, porque é fake. Pois é. É um site que não existe, ele é montado para roubar, para passar os outros para trás. Galera, Suzuki não vende direto pro cliente, tá? Não Por vende. Favor, fiquem atentos. Liga para a concessionária do seu estado, da sua cidade, procure um vendedor, peça a ele que ele se identifique, que identifique a concessionária, tá? De preferência até que faça uma filmagem dentro da concessionária e lhe mande, porque está tendo site fakes e está prejudicando tanto a gente quanto os clientes, porque estão roubando o dinheiro deles, entendeu? Então, gente, vamos ficar atento, viu? Por favor, vamos ficar atento. E é uma informação de um concessionário, De um vendedor, eu vou chamar de vendedor, é um consultor de venda, mas é vendedor mesmo, que a gente é das antigas. Eu prefiro que me chame de vendedor, eu não sou consultor, eu sou vendedor. Se quiser comprar, venha comprar que eu vendo. É isso que a gente chama. Eu tô completando 40 anos de motociclismo, tá? Eu comecei com 13. Tá? Sem mentira, a gente já fez motocross, a gente já fez trilha bastante, já andei em pista também. Então, gente, não tem porque a gente mentir. Eu gosto desse cara por isso. Então, tá aí, gente. Informação de Lucinho, fica atento. Suzuki não vende direto pro público, tá? Não vende. Exatamente. Procura o concessionário da região. Vamos lá pra NK, então vamos pular. Vamos lá. Ó, T310, até o final do mês eu volto aqui pra mostrar a T310 e a V310. Exatamente. A T eu quero que você venha ver, porque é justamente essa viagem que você quer fazer. Isso.
Bora. Vou, então, ó, deixa os comentários se vocês querem que eu viaje com a T310, tá? Deixa aí para o Joca ver. Joca, dá uma olhada aí no chat aí para você ver aí nos comentários que a galera quer que eu viaje mesmo. Eu tô já prevendo o futuro. Vamos lá, NK150. Aí, NK150. Meu xodozinho. 2023, 2024. Amo essa moto maravilhosa. Na boa, a Chopper Road tá perdendo espaço no meu coração. Não, jamais. Tá perdendo, velho. Tá perdendo, sério. Sabe por quê? Porque essa moto é do trabalhador, cara. A Chopper é do trabalhador, mas essa aqui é pro trabalhador. É, essa aqui a gente, por exemplo, mesmo. Como eu falei na questão das ondas, nós temos aqui em Salvador, aqui na Bahia, nosso piso não é muito legal, então é bastante irregular. Uma motocicleta desse porte, que é um pouco mais alto, é uma moto treio, tá? 150 cilindradas, é uma moto econômica, é uma moto completa, ela vem com ABS na dianteira, freio tambor na traseira, painel LCD completo. Completo, tem um, tá, gente? Tem uma tomada USB, certo? Aqui é o guidão. Já vem pronta para trabalhar, pronta, ó. Pra trabalhar. Mostra aqui, Luciano, mostra aqui, ó. Tomadazinha USB. Já vem pronta pro trabalhador, ó. Tá, entendeu? Aí, ó. Você que vai trabalhar, só botar o suporte do celular, acabou. Exatamente. Não vai gastar mais nada. E outra coisa, tá vendendo bem essa moto. Essa moto, ela tá por R$19.200 preço de tabela aqui na concessionária. Ela tá na promoção de fábrica com R$1.500 de bonificação. Então, ela tá indo para R$17.700. Então, deixa eu falar uma parada. Deixa eu te interromper. Um inscrito meu, ele falou de umas... foi aqui no Nordeste, os caras estavam pedindo... Uma concessionária aqui no Nordeste estava pedindo mais de R$20.000. Eu achei um absurdo. Porque vocês estão fazendo... estão na promoção nacional. Isso. E, cara, eu falei, cara, na Guimarães, eu ainda falei que estava menos de 19. Mas, na realidade, está menos de 18. Está 17.700. Por enquanto, enquanto João Toledo, a JTZ, mantiver a promoção, a gente está dentro. Galera, gente, vocês têm noção que uma Crosser, eu vou dar um nome... Uma Crosser está sendo vendida a R$22.000, R$23.000 e é praticamente a mesma performance, 12 cavalos. A Brocha também está com preço mais alto que ela. A Brocha nem se fala, a Brocha está mais de R$20.000, bem mais. É. Mas a Crosser tem um ABS, coisa que a Brocha nem isso tem. A Brocha é uma Brocha. Então a Crosser, ela tem ABS na dianteira. Tudo bem que essa aqui é freio a tambor na traseira. Mas galera, quando a gente olha para essa aqui, ela tem um painel mais completo que a Crosser. Se bem que a da Cross é similar. Eu não vou falar que é mais completo, mas ela tem um acabamento, e aí eu digo, melhor. Todas as motos da Raul Gil têm acabamento superior, e eu estou cravando, tá, gente? Não é achismo. Pode vem na loja da Raul Gil, da Suzuki, você vai ver que é melhor mesmo. Tá? O acabamento é superior a Honda e Yamaha, e aqui, ó, chupa Yamaha. Eu sempre falo isso, tá aqui, ó. E você tá pagando aí, sei lá, R$3.000. De diferença. R$3.000 de diferença, R$17.500. E é uma moto que tá indo embora rápido, viu, gente? É uma moto que, graças a Deus, tá na graça do povo, quem tá comprando, tá amando a motocicleta. É uma moto econômica. Cara. É uma moto de manutenção em conta, não é moto de manutenção cara. E vou fazer uma sequência de vídeos, tá? Vou fazer um review completaço dessa moto, com minha utilização na cidade, meio urbano, engarrafamento, tudo para vocês que estão aí esperando mais informações da NK150. 17.500. 17.700. 17.700. Desculpa, gente, falei errado, tá? Falei da outra vez 17.500. 17.700. Isso. De qualquer forma, mais de R$3.000 aí de desconto. Quer dizer, mais barato, desconto não. Mais de R$3.000, mais barato do que a Crosser. E ela tá aí, tem R$1.500 de desconto, é isso, Luciano? Ela tá com R$1.500 de desconto. Tá bom. A maioria das nossas motos de baixa cilindrada, até 160, estão com essa promoção de R$1.500. A única que não tá, que é uma motocicleta que está fora de linha agora, que descontinuou agora, a DK150FI, eu tenho 4 unidades ainda na casa. Essa moto... não está na promoção de fábrica, mas nós estamos dando uma bonificação de R$1.000 em cima do valor dela. Beleza. Ou seja, ela de R$15.700, ela está saindo por R$14.700. 150 FI. Eu ainda tenho 4 unidades, filhas únicas. Deixa eu só mostrar ali rapidinho. E aí deixa eu só montar aqui nela. Ela é mais alta, cara. Ela é mais alta. Galera, é mais alta. Se você montou, por exemplo, na 300 ou na Yamaha, você vai ver que ela é mais alta. Ela é mais alta, galera. Mais encorpada. Ela é mais alta do que uma moto... Essas motos de 300 cilindradas, ela é bem mais alta, galera, ó. Tem uma postura muito boa de pilotagem. Cara, muito legal. Pra quem tem dúvida, tem 1,76m. E eu achei ela, realmente, a altura em relação ao banco e ao solo, é legal, cara. É uma moto que ela não vai dar problema com quebra-mola, né? Não vai ficar chata.
Legal, Luciano. E até pelo que eu falei, o custo da, da absorção do, de impacto do, da bengala dianteira, que é um pouco maior, você vai ter uma dirigibilidade muito mais macia. Uma coisa que eu gostei. Confortável. Essa, o descanso lateral, ela tem um... Na verdade, a base do descanso lateral é como se fosse uma que a gente chama de plataformazinha que a gente bota no descanso. Cara, gostei. Bom, vamos mostrar, porque eu quero também deixar esse vídeo um pouco mais curto, mas eu queria que você escolhe. Você quer mostrar qual? Ó, chegou aqui agora uma... Eu vi que tem uma DR-160. Uma DR-160 2022-23, seminova, tá? Essa moto a gente tá vendendo por R$16.500, tá certo? É uma oportunidade, tá pouco rodada essa motocicleta, e entrou ontem, eu não tô sabendo nem qual a quilometragem dela, na verdade. Mas ela é pouquíssimo rodada, o rapaz trocou nas horas. Caraca! Então ele tinha... A 160... Ele tinha uma Audio e foi para umas ondas. Isso, pulou para as ondas. Tá zero, e ele ainda colocou esse protetor aqui. A única coisa que tem de detalhe nessa motocicleta que eu olhei é a manete de freio dianteiro, que ele bateu no... Na verdade, ele encostou na pilastra da casa dele... E partiu. Essa bolinha é feita para isso, viu, gente? É para bater. Pra justamente você não ficar sem o freio. Até porque, dianteiro. Galera, se você falar, ele caiu, tombou, não tem, tá, gente? Não tem marcação. Olha, galera, até o protetor dele não tem marcação. Não tem marcação. Isso aí foi na quina da pilastra. Você vê aqui, se tivesse caído, ele já tava marcado. Não tem marcação nenhuma. Aqui, ó, não tem nada disso. Ó. Não tá nem aqui marcadinho, ó. Nem aqui. Tá? Você vê que ele bateu mesmo. Foi sem querer mesmo, bateu e quebrou a bolinha. Infelizmente acontece com a gente, tá? Mas tá nova. Moto é zero. E qual o valor dela? Essa moto tá saindo por R$16.500. R$16.500 tá quantos quilômetros, você lembra? Mau, socorro aqui, quantos quilômetros? ADR? 5.500. 5.500 quilômetros, gente. 22, 23, dá pra... 16.900, não é isso? Não, 16.500. 16.500, emplacada e transferida. Nós dois de novo. Mas o oficial é ele. O amor é lindo, viu? Ele vai pra Europa de novo, será? Não, ele voltou agora. Ele disse que vai de novo. Nos Estados Unidos. Beijo, Mal. Agora eu tô querendo ir pra Portugal, não tô querendo ir pra Estados Unidos, não, viu? Eita, quantos anos de casa, Maurício? 15 anos e meio. 15 anos, outro 19. Rapaz, mercado, rapaz, vocês vão virar mobília aqui, viu? Enganei, ele vai para Portugal, nos Estados Unidos. Vocês vão virar mobília aqui. Vamos lá, Lucinho, rapidão. Aí, aqui, essa DR, seminova, que é uma oportunidade para quem está querendo adquirir uma DR, é uma até 0000. Aqui do lado, a Master Ride 2023-24 também, também na promoção de fábrica, sim. Ela de 18.600, ela está para 17.100. Zero quilômetro. Zero quilômetro, vamos correndo. Isso. Ali atrás das DK. DK 160. 2023-24, eu tô recebendo as motos agora, essa semana. Ela tá de 17.600 para 16.100. Melhor custo-benefício para quem quer trabalhar. Não tem conversa. Tanque, é o melhor custo-benefício. Tanque de capacidade de 16,5 litros. Um cara que trabalha em cima da moto o dia todo e que precisa da moto para trabalhar, não vai ter economia melhor e autonomia para rodar na motor 160 injetado. Exatamente. Moto completa, painel completo, não tem que se freio tem CBS, que reclamar, gente. Partida elétrica, completinha. Qual o valor? Ela tá saindo por 16.100 na promoção. Ainda tem DK 150 na casa? Tem, lógico. Gente, DK 150 aqui não falta. DK 150 carburada, essa motocicleta, ela de 15 mil, ela tá por 13.500, você não vai encontrar raspa nada de tacho, né? Você não vai encontrar nada melhor de categoria dela no mercado. É a mesma coisa, tá, gente? Só que o motor é 150, é carburado. Completa também. Mas o painel é completo, o tanque é um pouquinho menor. E tem capacidade para 12 litros, mesmo assim é uma capacidade boa para uma moto que faz 40 km. Sim, você já rodou bastante. Já rodei bastante, né? Com esse modelo. Freio CBS, que é freio combinado, painel LCD completo, né? Partida elétrica. Como eu disse antes, eu ainda tenho aqui, ó. A 150 injetada? 150 injetada. Tá quanto? De 15.700, a gente tá vendendo por 14.700. Mas chega aqui que a gente conversa ainda esse preço. Vamos fechar aqui das Raudiu. Você tem chopper? Já, chopper eu tenho uma unidade, acabei de receber, Chicão. Tá lá nas caixas. Se você quiser ir na caixa. Ah, tá na caixa? Vamos lá pra você ver. Sério? Sério? Vamos lá, então. Vamos ver essa linha aqui. Se você quiser. Bora? Não, antes. Vamos lá. Raisum. Raisum, quadriciclo 4x2, 4x4, partida elétrica, partida manual, transmissão CVT, 400 cilindradas, injeção eletrônica, freio a disco na dianteira duplo,
freio traseiro de disco único. Ela vem com engate para carrocinha. Sim. Vem um modelo, esse modelo vem com guincho elétrico. 400 quilos? 1.100 quilos. Caraca. 1.100 quilos e o cabo de aço são de 10 metros. E esse modelo também vem com roda de galera. Temos o com roda de ferro também, para quem preferir, tá? Esse modelo tá quanto? Esse modelo tá saindo por 48.600. Melhor custo-benefício da categoria, cara, se você for procurar um 4.5 desse, que é 4 modelos, reversível para 4x4, automaticamente... automático, correia variável de transmissão, que é o CVT, roda de liga leve, guincho elétrico, engate, partida elétrica e pedal, ou partida elétrica e manual, você não encontra no mercado brasileiro. Todos preço estão acima. 48.600. Bora. Vamos correr. Gente, e aí Lindy. Eu vou correndo mesmo. Vamos pra Lindy. Porque se, eu vou voltar pra cá até o final do mês, aí eu vou botar as usadas também. Lindy 125 2023-24. Gente, a única motocicleta que teve reajuste esse mês, tá? Ela tava de 14.500, passou para 15 e tá saindo, em vez de 13, tá saindo por 13.500. Mesmo assim, com esse valor, é um excelente preço para ela. Moto bastante econômica, né? Econômica, automática, prática, não é visada para roubo, você pode rodar com qualquer lugar. E como eu digo, eu rodo com uma, faço mercado até de mês dela. Você roda com uma mesmo, né? Rodo com uma mesmo. Bom, vamos lá, vamos fechar o vídeo então com a Chopper lá fora? Bora. Eu volto, pessoal, no final do mês para Seminovas, para mostrar para vocês as outras motos. Gente, aqui ó, já estamos recebendo DR 160 Zero, Chopper Road 160. Aí vem no berço, ó, galera. Aí, ó. Já vem no berço. Chopper Road 160. Aí, ó. Aqui. Pronto, Luciano. Aí, ó. Vem assim tudo no berço. Zero. Tudo 23, 24, viu, gente? Zero já 23, 24, né? Tudo para pronta entrega. Você quiser vir aqui na loja, conferir, certo? Aqui é uma 750 que a gente tá recebendo também, 23, 24, tá? É, DK também tá aí no bolo, DR aí, DK 150 ali no bolo, oh, recebendo legal, mais choppers aí que chegaram também. Zero. Pô, a gente esgotou o estoque de chopper da gente. Vamos fechar aqui no biombo mesmo. Lucinho, quem quiser comprar, entre em contato com você. Comigo ou com o Maurício, liga para cá para a loja, 3357-5000 ou 3357-5777. 3357-4499 também. Meu celular direto, 719-8407-6680. Forma de pagamento. Pô, trabalhamos com financiamento bancário, consórcio, cartão de crédito, crediário no cartão de crédito e, lógico, que à vista, né? Show de bola. Pô, tamo junto. Pessoal, volto aqui no final do mês para mostrar a T310. A ver chega esse mês ainda. Não, não, senhor. Dia 20. 15 a 20, no máximo. Isso. Dia 15 e 16 eu volto para cá para Salvador, que eu tô indo para São Paulo. Inclusive, vou lá, vou passar depois lá na... sou eu que viajo, né? Vou passar na Suzuki, vou dar um apertar a barriguinha do Joca, galera. E é o seguinte, beijo aí, Joca. E dia 20 já tá aqui a T310 e a V. Se Deus, a V vai chegar mais um pouquinho mais adiante. Mas galera, não espera pra chegar a moto aqui não. Já entra em contato, já reserva logo a sua, tá bom? Com certeza. Valeu. Um abração, gente. Beijão. Fiquem com Deus. Valeu.